eso trivial, pero güey, no lo dejó sin nada. No es caro. Antes que yo de para que te pase la mano. Eso es izquierdo. Y eso es izquierdo. ¡Pare! Ya debemos salir. Él va para esta aquí, yo acho. Porque ya paró un carro, ve aquí. Ve. Ve tu carro. Tira ele. Não dá atropelo. Vai dar ré. Quase que é isso aí. Quase só puxar. Ué, meu Deus, ai, cara, vai pra uma casa minha pra mim. Já que tô cheia da grana, deixa eu gastar esse aqui. Você? Você? Estou tudo. Meu Deus, cara. Só pra me ferrar mesmo. Vai se fuder. Filha da puta. Gatinha, que faz uma merda. Que fazer uma merda. Vou apertando aqui. Vou lá buscar o caminho. Prontinho. Vou pegar o caminho. Espera aí. Espera aí, grela. Já tá entrando. Bugou, ele tinha que sair. Entrei de novo. É sério? Bugou. Tá bugado. Não tinha como desbugar. Tava caindo infinito.